Essa daqui é a Nico Atacadista, um lugar onde você encontra todo tipo de lingerie. Olha, tem calcinha sutiã pra você que é mulher, tem cinta calça, tem cueca. Hoje eu vou vender produtos da Monizac, qualidade é 100%. Ele tá com preço super especial pra você que tá assistindo o Japtu. Você tá dormindo, acorda, não é isso, Adriana? Tá. Vamos começar a mostrar aqui. Olha, cinta calça super legal, ela tem uma pressão boa. Qualquer barriguinha aqui vai sumir. Tá saindo qualquer uma 3.900 cruzeiros. Tem vários tamanhos pra você. Tá tudo aqui com renda. Olha, bonita também, viu? Deixa você com um corpo legal e, além disso, é uma cinta calça muito bonita. Agora aqui, cueca da Calvin Klein pra você dar de presente pro seu maridão. 1.500 cruzeiros em puro algodão. É bonita, hein? Vai me dizer. Super bonita e gostosa, em algodão. Agora essa daqui é da Munizac, tá? Tá saindo 990 cruzeiros. Tem várias cores, várias, Adriana? Cores. Várias cores, vários tamanhos pra você. Agora ali, conjuntos em lingerie também da Munizac, que trabalha com uma qualidade que eu nem vou lhe falar muito não, viu? Com renda de lycra, tudo em pura lycra. Cada peça, 2.900 cruzeiros. Compra um sutiã e uma calcinha, cada um por 2.900, faz um conjunto daqueles. Agora mostra esse conjunto super bonito, também da Calvin Klein, que a Adriana tá vestindo. É o caleçom e a camisete. Cada peça tá saindo 1.500 cruzeiros. Olha, é um presentaço pra você dar pra sua namorada. Tenho certeza que você gostou e tá assim de queixo caído. Olha que vai ficar com ciúme aqui, tá aí do lado, hein? Essa aqui, Adriana, que é covardia, né? O pequeno, você já é grande e tal. Nico Atacadista vai ficar com promoção até outro sábado. Atenção, você que é lojista, você que é revendedor e você que é sacoleira. Aqui você encontra preço melhor ainda, bem especial pra você. Final de semana, de 9 até às 6 da tarde, na Alameda dos Maracatins, 1023, em Moema. Avenida Jabaquara, 973, na Praça da Árvore, 241-9899, é o telefone. Olha aqui, bem frisado pra você, Nico Atacadista.